Olá, boa noite para você. Hoje é quarta-feira e o Jornal do Empreendedor, terceira edição, já está no ar. Nos próximos 30 minutos, informação de qualidade para você que já é empreendedor e para você que tem o sonho de abrir a sua própria empresa. Eu sou o Márcio Fontinelli e você é meu convidado especial. Hoje é Dia Mundial do Macarrão e para comemorar essa data foi criado o Festival Pasta Week. Sexto Fórum Nacional do Comércio debate reforma tributária, expansão do crédito e as transformações do setor de comércio e serviços. E mais, na coluna Franchise vamos falar sobre os preparativos para o Natal. Essas e outras notícias você acompanha agora aqui comigo no Jornal do Empreendedor, terceira edição. E a gente já começa falando de uma gostosura. Afinal de contas, hoje, dia 25 de outubro, é comemorado o Dia Mundial do Macarrão. De origem italiana, a iguaria caiu no gosto dos brasileiros. E para homenagear essa data, foi criado no Distrito Federal o Festival Pasta Week, que começou nesta segunda-feira e vai até o dia 5 de novembro. Uma forma de divulgar e melhorar o faturamento dos restaurantes especializados. Confira na reportagem do André Lage. Essa delícia de dar água na boca desde o preparo foi trazida para o Brasil pelos imigrantes italianos em meados do século XIX. Aos poucos, o macarrão foi conquistando o paladar dos brasileiros. Quase 45% das famílias do Brasil consomem esse alimento semanalmente e ele está presente em mais de 98% dos lares do país, segundo o levantamento da Associação Brasileira das Indústrias de Biscoitos, Massas, Pães e Bolos Industrializados. Há quem prefira cozinhar em casa, mas também quem busque restaurantes especializados para saborear os pratos mais elaborados. Esse é o caso da Natália. Eu não sou uma boa cozinheira, então sempre restaurante é um prato que não tem erro, né? Para atender esse público apaixonado por massas, a capital federal está recebendo o festival gastronômico Pasta Week. 40 restaurantes da cidade estão participando, com quase 200 pratos elaborados por cozinheiros renomados, criados especialmente para o festival. E para o empreendedor é legal porque é uma forma de divulgação muito massiva, digamos assim, que você vê, a gente coloca na TV, rádio, site, todo mundo fala do evento e hoje tem um compartilhamento muito grande na mídia social. Então é uma forma de mostrar que existe aquele lugar, nem sempre as pessoas conhecem. E com o festival as pessoas gostam de fazer como se fosse um tour pelos restaurantes participantes. Ela vai entrar no site, vai ver as opções que tem ali, escolher pelo menos dois ou três e passar por vários restaurantes durante o período do festival. Essa é a nossa segunda edição, começou em Brasília, mas a gente quer expandir sim, porque todo brasileiro gosta de massa. Macarrão é um prato que faz parte do dia a dia do brasileiro, fim de semana, que ele nem que seja com ovo e salsicha, todo mundo come macarrão e a gente quer levar isso aí para outras cidades. O Bistrô Nossa Cozinha, que está há 13 anos no mercado, é um dos restaurantes participantes. Um dos pratos do festival gastronômico é o pappardelle caseiro, com ragu de carne à italiana, que durante o evento será vendido a um preço promocional. A escolha da iguaria vem da memória afetiva do chefe de cozinha e proprietário do estabelecimento. Esse prato me remete muito à minha infância, né? Que é o molho que minha avó fazia em casa, quando ela estava com aquela preguiça de cozinhar. É um molho que eu falo que é preguiçoso, mas é um molho bem interessante, porque ele demora horas para cozinhar. Fica horas no fogo, a pessoa não precisa ficar mexendo ali, mas ele fica horas no fogo cozinhando. E lembra muito a família do meu avô, que era italiana, né? E eu trouxe o pappardelle, que é esse corte de massa, que muitas pessoas, apesar de ser uma massa que às vezes a gente encontra nas prateleiras dos mercados, muitas pessoas não conhecem, é muito pouco difundida. Espaguete, talharim, todo mundo conhece. Agora, pappardelle não são todas as pessoas que conhecem. Por isso que eu quis trazer essa massa para o festival. Apesar de ser um restaurante tradicional na cidade, para o empresário participar do Festival Pasta Week é uma maneira de se conectar com as novidades do mercado. Quando você vem com um festival desse, você de alguma forma você sai da sua zona de conforto, ele te obriga a criar alguma coisa nova para
trazer as pessoas para o seu restaurante. O macarrão e outros tipos de massas estão entre os 10 produtos mais consumidos no Brasil. E pensando nesse bom mercado, o Afonso também decidiu empreender no ramo. Trabalhou mais de 30 anos na área financeira e foi desligado da empresa próximo à época da pandemia. Sem conseguir se recolocar no mercado, precisou se reinventar. Descendente de italiano, ele que sempre gostou de cozinhar, procurou conhecer mais sobre as técnicas de preparar vários tipos de massas, entre elas o manicarete, esse rolinho com recheio de mussarela de búfala e raspas de limão siciliano, além das tradicionais lasanhas com receitas típicas da Itália. Teve uma demanda dos vizinhos que eram muito, vários idosos e tinham vontade de ter algum tipo de comida e tal. E a gente começou a fazer fornecendo para os vizinhos. A gente começou com os empadões, depois eles começaram a pedir massa, lasanha. E eu nunca tive a intenção de comprar massa pronta, montar e servir. Eu sempre quis fazer a massa, preparar artesanalmente. Há 6 meses, o Afonso abriu a empresa Pasta Fatamano e alugou esse espaço com 35 metros quadrados para preparar essas delícias artesanais. Ele também investiu em equipamentos para aumentar a capacidade de produção, já que a demanda aumentou e a tendência é crescer ainda mais. Se você quiser ter um empreendimento mais profissional, você tem que investir em equipamentos profissionais que tenham a capacidade de permitir o aumento da sua produção. Senão você fica estagnado e aí começa a ter prejuízo. O principal modo de venda por aqui, por enquanto, é por meio do e-commerce. Os pratos são divulgados nas redes sociais. As massas são enviadas frescas ou congeladas. Depois de 15 minutos no forno, é só abrir a embalagem e saborear essa delícia, que, claro, eu não poderia deixar de experimentar. Faltou trazer pra gente, hein, André? Tá devendo, viu? Mas é uma delícia, né? Você conhece o conceito de marketing bag? A ideia surgiu ainda na pandemia para criar uma conexão entre o empreendedor e o público por meio da publicidade feita em sacos de pães. A marca traz uma alternativa de franquia no modelo home base, com baixo investimento. Após a pandemia, André Giacomo viu seu empreendimento se tornar uma rede e em 2022 foram abertas 39 unidades em todo o país. E eu vou levantar agora justamente para conversar com ele, o André Giacomo. Cadê o André? Oi, André, boa noite para você, tudo bem? Boa noite, tudo bem, Márcio? Como vai? Tudo bom, obrigado pela sua participação aqui no Jornal do Empreendedor. André, tem que explicar para a gente como é que surgiu essa ideia e como é que foi essa expansão. Legal. Essa ideia surgiu quando eu tinha 14 anos de idade, eu trabalhava com o meu irmão, fazendo publicidade em jornaizinhos do bairro. E em 2020, na pandemia, eu tive que me reinventar profissionalmente. Eu já trabalhava com franquia, prestando consultorias dentro de franqueadoras na área de suporte aos franqueados. E me apaixonei pelo universo do franchising. Em 2020, em plena pandemia, eu tive que me reinventar, como eu disse. E a publicidade em saquinho de pão veio a calhar naquele momento. Já tinha conhecimento de marketing, e já tinha conhecimento em franquias e desenvolvemos toda a estrutura da franqueadora, né? E de lá para cá, crescemos muito, expandimos muito. Hoje já estamos em mais de 60 cidades do Brasil, levando a publicidade para dentro da casa de milhares e milhares de pessoas através da publicidade no saquinho de pão. André, como é que você organiza essa empresa? Como é que você prepara ela? E como é que você consegue os clientes? Não só para fazer a divulgação, mas também as padarias, os locais aceitarem também ter esse tipo de publicidade. Legal. Na verdade, para os locais aceitarem, é muito interessante porque o saquinho de pão ele é doado às padarias parceiras dos nossos franqueados. Então, para a padaria, é interessante que ela receba esse saquinho de pão gratuito. É um saquinho de pão que chama atenção, que tem ali premiações, brindes para o consumidor do pãozinho. É um saquinho que ele é chancelado pela Anvisa, 100% biodegradável. Então, para a distribuição, ela é muito simples, né, fazer a parceria com as padarias. 95% das padarias aceitam a nossa publicidade. Já para os franqueados, a captação de clientes também se torna relativamente fácil, porque a tiragem é muito grande, né? Quando nós falamos de uma campanha,
nós estamos falando mais de 30 mil saquinhos produzidos naquela campanha. Então, quando o franqueado ele faz a captação do anunciante que vai colocar o anúncio lá no nosso saquinho, ele vê a oportunidade de distribuir o anúncio dele para mais de 30 mil pessoas, em 30 mil residências. Considerando que a média das casas do Brasil contém até 4 pessoas, nós podemos falar que 30 mil saquinhos falam com até 120 mil pessoas. Então, torna-se assim, uma mídia muito acessível para o anunciante. É muito interessante para a padaria distribuir, porque ela fortalece, né, o comércio local. E para o consumidor do pãozinho, ele também fica feliz, porque ele tem acesso a brindes, cupons, um saquinho chancelado pela Anvisa. André, o seu negócio tem várias vertentes, né? Afinal de contas, está trabalhando com a publicidade, trabalhando com a entrega de materiais. Então, nesse caso, como é que você faz a arte? A gente estava até vendo ali, como é que você faz a arte desse saquinho? É uma arte padronizada para todos os locais ou você atende o que o cliente pede naquele momento? Nós atendemos o que o cliente pede. Hoje, aqui dentro da franqueadora, nós temos um time de suporte e um time de designer. Esse time de designer, ele recebe essas artes pelo nosso Brand Center, ele faz toda a análise do que o cliente solicitou que tivesse nessa arte e produz o anúncio. O franqueado, ele recebe esse anúncio pronto, pega a aprovação do cliente, né, a aprovação final, o cliente aprovando, esse anúncio vai para a diagramação do saquinho. Caso esse anúncio ele não seja aprovado, tenha que fazer alguma alteração, esse franqueado devolve essa arte, nosso time de designer faz essa alteração e devolve para ele até a aprovação. Mas hoje nós fazemos exatamente da forma que o cliente do nosso franqueado deseja essa arte. André, rapidinho, nosso tempo está acabando, mas eu queria que você falasse sobre a questão do investimento de baixo custo. Bem rapidinho, como é que funciona isso? Legal, nossa franquia é home-based e hoje o investimento para se tornar um franqueado é apenas R$ 6.990 em taxa de franquia. Já incluso tudo, todo tipo de suporte, todo o treinamento, nós capacitamos o franqueado para que ele seja um expert em vendas e publicidade em saquinhos de pão na região dele. Beleza, André, mandou bem, falou rapidinho aí e deu o recado. Obrigado pela sua participação aqui no jornal. Obrigado, tchau, tchau. Tchau. Bom, e depois do intervalo a gente vai falar sobre como preparar a sua loja para o Natal. Pois é, tá chegando, hein? O Jornal do Empreendedor, terceira edição, volta já. O Jornal do Empreendedor, terceira edição, está de volta, intervalo bem rapidinho. E olha só, reforma tributária, expansão do crédito e as transformações do setor de comércio e serviços foram debatidos no primeiro dia do 6º Fórum Nacional do Comércio. O evento promovido pela Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas acontece em Brasília. Confira agora os detalhes com o repórter André Lage. O ministro do Empreendedorismo, da Microempresa e da Empresa de Pequeno Porte, Márcio França, participou do evento. Ele falou sobre políticas públicas em desenvolvimento para esse setor, que tem um papel importante na geração de emprego e renda no Brasil. Ressaltou que é preciso oferecer educação empreendedora, já que nem todas as pessoas têm vocação para gerir um negócio. O ministro também falou do empenho do governo para a simplificação dos tributos no país diante da reforma tributária que está sendo discutida no Congresso. Segundo ele, a análise da proposta pelo Senado deve acontecer nos próximos meses. Nós estamos com o relator do Senado pronto para poder fazer a votação e naturalmente depois vai se aperfeiçoando, né? É uma reforma que muita gente não acreditava, a gente conseguiu fazê-la em pouco tempo, aprovação na Câmara, e a gente espera que o Senado possa votar ainda nesse ano para poder deixar pronto para o ano que vem a gente começar com um país novo, tributado de maneira diferente, né, ao invés de tributar na produção, tributar no consumo, diminuir carga tributária para trabalhador, para o trabalho, enfim, e permitir que a gente vá se igualando a outros lugares do mundo que tributam assim. O gerente de políticas públicas do Sebrae Nacional, Carlito Merz, também participou do painel que discutiu os principais desafios enfrentados pelos micro e pequenos empreendedores. E além disso é o crédito, é a dificuldade, né? Claro que com esses juros criminosos que nós estamos aí nos últimos 10 anos é muito
muito difícil. Mas mesmo assim, o Banco Central começa a baixar o juro e nós temos que criar com os mecanismos que temos, bancos públicos que sobraram, né? É algo que seja o crédito realmente com juros baratos para o pequeno. Eu gosto muito do modelo do professor Mohamed Yunus, esteve no Ceará agora dia 20, né? Ele criou a maior linha de crédito da história de um país pobre, que é Bangladesh. Então nós estamos no Sebrae fazendo convênios, inclusive com a Fundação Yunus, para que a gente consiga, em todos os estados, criar essa oportunidade, para que o pequeno possa fazer o empréstimo sabendo que vai poder pagar. O evento, que é considerado o maior do varejo nacional, reuniu mais de 1.000 pessoas. Entre os participantes, governadores, empresários, dirigentes, políticos e especialistas do mercado, para debater os temas voltados para o setor de comércios e serviços para os próximos 2 anos. E debater também as reformas tão importantes que estão já no Congresso em fase final, como a reforma tributária, a reforma administrativa também que entra em pauta e outras pautas que afetam diretamente o pequeno e micro, que é o nosso público-alvo, onde 90% dos nossos associados hoje, de mais de 1,4 milhão de empresas hoje, são pequenos e micros empresários. A cerimônia de abertura oficial do 6º Fórum Nacional do Comércio contou com a presença do presidente do Sebrae Nacional, Décio Lima. Nós estamos realizando um evento no momento que o Brasil contabiliza 1.400.000 novos postos de trabalho, dos quais mais de 1 milhão é do setor dos pequenos negócios, dos quais o comércio tem a sua atividade fundamental para a economia brasileira. O vice-presidente da República, Geraldo Alckmin, também discursou durante a cerimônia de abertura. Temos inúmeros desafios e tarefas, mas temos tudo para a gente ter um período de bom crescimento e emprego. E agora, na coluna Franchise, vamos falar sobre os preparativos para o Natal. Está chegando a data, hein? Além disso, com a mudança no comportamento do consumidor, qual deve ser o posicionamento do empresário? É essa pergunta que meu amigo José Américo vai responder para a gente aqui agora. José, muito bom te receber aqui sempre aqui no Jornal do Empreendedor, terceira edição. Que bacana. E como é que funciona tudo isso aí? Então, Márcio, primeiro vamos falar o seguinte, você começou o programa falando de massa, né? Que já abriu o apetite, depois você envelopa tudo isso com pão, né? Falando sobre o mate na embalagem do pãozinho, falando do pãozinho. E agora entra aí falando sobre, né, essa matéria muito bacana, falando sobre esse mercado maravilhoso que é das pequenas e médias empresas, né? E é para eles justamente que nós queremos falar, porque o grande empresário, Márcio, ele já está com tudo pronto para colocar o bloco dele na rua para o Natal. Só que antes do Natal, nós temos uma outra coisa que se chama a Black Friday, né? Antes do Natal. E o pessoal fala assim, mas Américo, já está na hora de falar sobre isso? Sim, está na hora, porque nós temos que lembrar, porque o pequeno empresário, ele fica o dia inteiro ali trabalhando em cima do negócio dele, você tem que estar lembrando ele. Lembrando que ele tem que preparar agora em outubro, que é para o Black Friday, e na sequência ele já tem que estar, novembro. E em dezembro já vem o Natal, que emenda uma coisa com a outra. Então vamos lá. A primeira coisa dele, ele já olhou a compra? Você já olhou a compra? Por quê? Planejamento. Olha o que você vai precisar, olha a demanda que você vai ter agora para o Black Friday, vai no embalo das grandes lojas, das grandes empresas, vai no embalo da mídia, coloca o produto, anuncia na sua loja, fica atento, né? Fica atento que o consumidor, o que que acontece? Ele mudou. Nós mudamos um pouco o comportamento, nós planejamos mais, nós fazemos mais contas. Então, o que que nós temos que fazer? Primeiro, verifica se o teu estoque é um estoque adequado para atender os dois períodos. Ah, Américo, mas se eu tivesse mais, eu teria vendido. Isso é falta de planejamento. Então, começa a pensar no estoque. Começa a pensar qual é a real promoção que você vai fazer e qual é o desconto atrativo que você vai colocar na Black Friday. Porque, de repente, você pode colocar
uma parte dos produtos na Black Friday. Você pode colocar uma parte de produto, e muitas vezes quando a gente fala assim, olha, queima um pouco da margem, o que, que eu quero falar com isso? Tem alguns produtos que você tem que colocar na Black Friday para promoção, para a pessoa conhecer a sua loja, para a pessoa conhecer os outros produtos que elas vão consumir no Natal, que elas vão comprar. Mas se ela não conhece, você não consegue vender depois. Então, verifica o que, que você pode trabalhar agora na Black Friday num preço realmente bacana, tá? Um preço que a gente fala assim, poxa, vamos perder aqui, mas vamos ganhar no outro. Vamos falar uma outra coisa. Se o cliente vem por via normal, via eletrônico, né? Ele não vai comprar pelo e-commerce, lembra do atendimento, lembra da venda adicional, lembra de apresentar para ele tudo que essa loja tem, tá? Então, o que, que nós falamos agora? Olha para o estoque, mantém o estoque adequado, verifica quais são os produtos que você vai poder trabalhar agora na Black Friday, né, que é agora no mês de novembro. Não necessariamente você tem que pegar todo o teu estoque e resolver fazer promoção dele. Não, escolha os produtos que você vai trabalhar. A partir daí, começa a trabalhar o teu marketing, começa a colocar, começa a divulgar, começa a contar para todo mundo, começa a colocar nas redes sociais, começa a antecipar a informação para as pessoas, procure, né, quando você estiver em contato com o cliente, facilitar a experiência de compra do cliente, que todo mundo está falando da experiência de compra. E a experiência de compra pode ser na loja, que seria todo o caminho que ele faz até receber o produto embalado, bonitinho, como pode ser também pela própria internet, pelo e-commerce, que ele vai viver uma experiência de receber o produto bem embalado, receber o produto no prazo que foi combinado, no prazo que foi agendado. Muito bem. A partir daí, sempre se preocupa com a segurança online, com a forma segura de fazer. Aí fala assim, bom, América, aí eu preparei a loja, então, agora para o Black Friday. Eu já olhei os produtos, já vi o que eu tenho, já divulguei, já coloquei uma promoção bacana. E agora, América, como é que eu faço para pensar no Natal? Ok, vamos pensar no Natal. O Natal é... vai no embalo. Primeiro, qual é a decoração que essa loja vai usar? Ah, puxa vida, eu esqueci. Não, qual é a decoração? Já começa a desenhar, já começa a verificar, começa a comprar os produtos, começa a pensar, né? Como é que você vai fazer promoções temáticas para o Natal? Por exemplo, compra um e leva o outro de presente. Né? Como é que você vai montar esse tipo de promoções que você vai fazer? Começa a pensar no horário de funcionamento. Outra coisa, você vai precisar de funcionário extra? Você vai precisar de ter alguém mais trabalhando no atendimento da sua loja? Já tem que estar aí, essa pessoa já tem que estar começando. Eu não posso esperar chegar lá para o dia... Sabe, ah, não, no começo de dezembro eu vou fazer isso. Não, essa pessoa precisa ser treinada, ela precisa ser preparada, ela precisa entrar no clima da loja, né? Então... prepara bem isso. Um outro ponto, Márcio, que é importante as pessoas entenderem, é fazer o pacote de Natal. Alguns lugares, eles abandonam um pouco isso e vai no saquinho, cria um diferencial. Será que muitas vezes não vale a pena você ter uma funcionária somente para fazer o embrulho do Natal? Já pensou? Ter uma área ali, até que você cobre por isso. Mas muitas vezes você cria um diferencial. Você cria um diferencial justamente por quê? Porque todo mundo entrega o papel, entrega a sacolinha. Poxa, você vai cobrar um valor a mais? Ou a compra acima de tanto, você consegue entregar para ela, né, essa embalagem? Então, Márcio, o que, que é importante aqui? Pode falar assim, mas Américo, nós estamos no final de outubro e você quis falar de Natal? Mas é, Márcio, nós temos que antecipar, né? Sabe, ninguém repete de ano na última prova. As pessoas repetem de ano na primeira e na segunda. Então, nós não podemos esperar chegar novembro, dezembro, para pensar em algo que falar, poxa, eu não consegui vender porque, ah, se eu tivesse comprado mais. E aí não vai dar certo, Márcio.
prevenir, né, Américo? Prevenir sempre, se antecipar, isso, se organizar, se planejar. Essa é a essência de qualquer negócio, né? Então tem que ficar atento. O Natal tá longe pra gente, mas para quem tem empresa, quem tem que já tem que começar a se organizar para isso, né? Já tem que estar com tudo pronto, e principalmente o pequeno empresário. Porque muitas vezes ele fica esperando o último momento para fazer tudo isso e não vai dar tempo. É, então, o pequeno empresário, o micro, ele já tem que estar pensando no amanhã e já trabalhando hoje também. É tudo junto, é tudo junto. É junto e misturado que eles têm que fazer tudo. Verdade. Américo, obrigado, meu amigo. Bom te ver, viu? Boa noite para você. E okay, você é sempre bem-vindo aqui ao nosso jornal. Tchau, tchau. Tchau. Obrigado. É isso, se prevenir sempre, ficar pronto. Afinal de contas, o tempo não para, né? Jornal do Empreendedor, terceira edição, já está ficando por aqui. Amanhã eu estou de volta e, é claro, eu aguardo a sua companhia. A gente se encontra, até mais, tchau.